Oi, tudo bem? No programa de hoje nós estamos recebendo o médico gerontólogo e geriatra, doutor Eduardo Pinho Tavares. Ele entende desta área para ajudar o empresariado. Você que é empresário, você que é empresária executiva, executiva, ele dá as dicas principais de comportamento, de cuidar da saúde, para você produzir mais e aí termos também nas empresas esse reflexo com qualidade de vida. Doutor Eduardo, é um prazer recebê-lo aqui. O prazer é meu. Obrigado. Muito obrigado ao senhor. E já começando, mostrando o seguinte, estamos vivendo uma época de crise, né? uma crise mundial, é, política, geopolítica e econômica. E aí aumenta o chamado estresse. Como é que a gente pode fazer para amenizar um pouco? Sem estresse eu sei que é difícil e tem que canalizar aí o estresse para a produção. Não é para o prazer, mas também para a produção. Agora, qual é a dica principal que o senhor dá resumidamente começando o programa para quem nos acompanha agora? Oh, o estresse é uma relação entre a, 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 né, o trabalho, assim, a, a, né, o esforço que você está fazendo, né, a tensão de cada um de nós e o limite que cada pessoa é capaz de suportar. Né? Então a regra, vamos dizer, primeiro matemática é você não ultrapassar o seu limite. Né? Isso é uma educação, é uma sensibilidade que cada um tem. Então, seria trabalhar dentro do seu limite, evitar outros estresses, que também não é só o trabalho, né, evidentemente tem o estresse de nosso de cada dia, né, a parte afetiva, né, a família e tal. Então, no, a recomendação é, acho que é a mesma de sempre, é bom senso, né, já pesquisas anteriores mostraram que a pessoa muito inteligente, ela não tem estresse, né. E então, é, esses de QI muito alto, eles não têm estresse. E também os de QI muito baixo não têm estresse. Porque eles, o primeiro sabe administrar muito bem, coloca na mão de outros, né, e não, não coloca o coração na frente, né, o dele na frente. E o outro que não tem capacidade. Então, o estresse é para nós mesmos de todo dia que temos que ter muito cuidado né, nesse convite cada dia maior de ter que trabalhar mais, ter que faturar mais, de ter que, que demonstrar mais né, mais resultado. Então é esse bom senso mesmo de a gente estar tá Centrando isso dentro, lógico, do limite de cada pessoa. Ouvindo, né, como você vai saber que está dentro do seu limite? É exatamente ouvindo os sinais do estresse. A insônia, é, né, tremores, e taquicardia, palpitação, né, o cansaço do dia a dia. Então é exatamente isso. E tem uma preocupação muito grande, principalmente quem trabalha intelectualmente, você citou aí o que é ir mais alto, né? Então, ele às vezes tem lapsos de falta de memória, quer dizer, esquece um nome aqui, um dado ali, é, já aconteceu comigo, acontece com você que acompanha também. Isso é motivo de preocupação mais profunda ou isso é natural do cérebro, que é um processador né, cheio aí de... Conexões neurais como se fosse um computador. É por aí, doutor Eduardo? É exatamente. Acho que a gente tem que primeiro saber que, com o tempo, com o número de informações que vai crescendo cada vez mais, é impossível se lembrar tudo. Não tem condição de lembrar tudo. Então, é uma seleção que você vai fazendo. Então, você fala assim: ah, eu estou com a memória pior, minha memória era melhor e tal, mas e compromisso você esquece? Não, compromisso eu não esqueço. Então, isso significa que o que te interessa você não esquece. Então, você está priorizando uma coisa. Agora, você lembrar com que roupa que você foi à missa no domingo atrasado, ou que comida que você comeu no restaurante há quatro dias atrás, é lógico que com o tempo não dá para lembrar mais. Ah, mas eu lembrava, claro, lembrava, na época que tinha menos preocupações. Então, existe essa primeira essa avaliação, que é natural, né? Natural, o que te interessa, você grava mais, né? É uma seleção meio inteligente, né? Agora, existem os problemas sérios de memória que a gente fala, né? São principalmente três doenças que levam à perda, lesão né? no, no cérebro e, e, e déficit de memória, que são a doença de Alzheimer, né? que nós todos conhecemos, a, a, a esclerose, né? dita assim popularmente, que na verdade são microartérias que vão fechando no cérebro, é, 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 faz parte do processo de envelhecimento, né? É a aterosclerose cerebral e deficiência de vitamina B12. Que a B12 é uma, é uma vitamina muito importante que auxilia na musculatura, né? ela vai dar força muscular, a B12, e é uma das três causas, de, de falando de uma maneira mais popular, de caduquice e esquecimento na terceira idade, de déficit de memória. Né? Que é fácil de repor, a gente repõe, de preferência injetável, porque a vitamina B12, para ser absorvida, ela precisa de uma substância no estômago que chama o fator intrínseco. E com frequência as pessoas têm problema de estômago e têm deficiência dessa substância. Então, se é por deficiência no estômago, não adianta você dar por via oral que não vai absorver. Então, o ideal é dar por via injetável, geralmente três ampolas, quatro, uma de, de 15 em 15 dias, ou de 7 em 7 dias, alguma coisa assim, que só isso aí já dá um suporte muito bom. E no caso do Alzheimer, o que, que pode ser feito? É a parte de medicamentos, mais exercícios cerebrais, porque eu vi há muitos anos começaram a sair livros, né, a literatura nessa área, chamada Academia. Da memória. Você vai lá e eu já escutei, inclusive, propaganda no rádio, né? dizendo: olha, você treina aí os seus neurônios. O que, é que o senhor recomenda, a associação dos dois ou um deles? Qual é a sua experiência com seus pacientes? Oh, o, o, o geral em medicina é o seguinte: a doença é o desequilíbrio, né? a saúde é o equilíbrio. Então, no momento que você equilibra tudo, e nós vamos falar sobre isso, você está fora da doença, você está isento da doença, né? Isso é o teórico, né? Então, é, o que a gente aconselha é exatamente isso é, é, isso, é esse equilíbrio que começa, por exemplo, com o sono. O sono é importante na, na memória, no envelhecimento cerebral, na perda dos neurônios, né? Que são as células nervosas nossas, né? Então, se assim, a gente tem que preservar os neurônios, e uma maneira de preservar é um sono saudável, uma alimentação saudável, né? importante também o cérebro e detalhes, assim, o estresse também. Então, esse conjunto que a gente acaba chamando de qualidade de vida, né, que é o que a gente prega e trabalha muito com isso, é uma das maneiras de viver lá os 120 anos que agora dizem que nós vamos, é né, tão próximo de viver, né? Então, é esse cuidado com todo o corpo e especialmente com o cérebro. Então, o sono, com certeza, é uma das recomendações. É importante dormir bem, com remédio ou sem remédio. É lógico, o ideal é dormir bem. Sem o remédio. Eu, como repórter, não posso deixar passar o seguinte: 120 anos o senhor está dizendo? Ó, oh, as pesquisas recentes. Ou oh, mais um bocadinho, não pode ser mais os 150? Não, vou, vou chegar lá. As pesquisas recentes mostram isso: que daqui 10, 12 anos, é, né, a vida média do, do, do brasileiro ou do ser humano vai ser em torno de 120 anos. Né? Por quê? Porque a medicina está evoluindo, o genoma, que é o estudo de toda a genética humana, está chegando e já está pronto para ser usado. É, a tecnologia cada vez descobrindo né, coisas mais precocemente. Né, as pessoas, né, a gente conscientizando as pessoas com relação à alimentação, qualidade de vida. Então, então é, é, é isso que vai fazer e realmente é. Teve uma entrevista, um ano e meio atrás, aí, de um cientista da Universidade de Harvard, né, que trabalha exclusivamente com isso, que foi até publicado numa das revistas nossas, que ele falou o seguinte, o homem que vai viver 150 anos já está entre nós. Então, ele quis dizer o seguinte: a criança, a pessoa que nasceu hoje, ele tem grande probabilidade de viver 150 anos. Né? Doutor Eduardo, então o meu neto que acabou de nascer, né? o César, tem a possibilidade de viver 150 anos. Bem, nós vamos continuar a entrevista daqui a pouquinho no segundo bloco, falando com o gerontólogo e geriatra, doutor Eduardo Pinho Tavares. Eu espero você. Até já. Obrigado.